Piranhal tá onde? Na gravação do DVD do Som dos Manos. Aqui é assim, gente, quente. Aqui em Porto Velho já é quente. Aqui essa banda aqui, ó, agora vocês vão pegar é fogo. Vamos daqui a pouco entrevistar os dois, falar qual é a expectativa, como surgiu a ideia de fazer o DVD. Eles fazem um show sensacional, vocês precisam de ver. Lembra que eu mandei pra vocês mais cedo no canal lá, no Instagram? Olha como que tá sensacional agora a estrutura deles. Daqui a pouco vai vir eles aqui conversar com a gente, falar um pouquinho da história dele, e aí vai ficar top de dia. Galera, estamos aqui com o fera do teclado, é o J Teclas das tranças, tá? Porque ele só fica inovando essa trança dele cada dia mais. Vai ser uma trancinha, né, mano? E eles vão fazer agora o show. O cachorro tirou minha atenção, mas enfim. Eita, um negócio bom! Enfim, vamos fazer aquele show que vocês viram lá na Ilha Nova que a gente gravou. Ele que comanda esse teclado aí, né? É isso aí. Eu já agradeço a todos vocês que têm vindo aqui com nós. É muito gratificante para o músico ter o apoio de vocês ao nosso lado, Piranhal. Isso é muito bom. Site top de linha. Show de bola. Muito foda. Farinha, ó. Espetacular. Extraordinário. Espero sempre essa parceria dê certo. Com certeza. Estou muito feliz de hoje estar acontecendo meu primeiro DVD e ter essa parceria grande que é vocês ao meu lado. Como surgiu a ideia? Mas, se eu for assim, vou prolongar um pouco, não vou prolongar muito, mas começou do nada, conheci um rapaz que me viu tocando no Ilha Verde, quando era Ilha Verde. Ele acreditou no nosso projeto e falou, vou investir em vocês, vou lançar um videoclipe de vocês. No momento, naquele ato, eu não acreditei, assim, né? Porque hoje em dia é muito difícil pra gente fazer um DVD desse. E acabou que ele me ligou e combinou, me deu uma grande força e tá me dando ainda, não só para mim, como para minha equipe toda. Então é muito gratificante demais e é o que vocês estão vendo hoje, está acontecendo. Para falar assim, né, eles tocam tanto que a agenda deles está no mês já praticamente fechada. Fechado. Para conseguir uma vaga com eles é difícil, tá? Não é assim não, não é não? É isso tá aí. Vendo, mano, dá para falar com eles aqui tá difícil. Eles são, acho que todos os irmãos da família é assim, né? Isso. As pessoas querendo aparecer no Piranhal. Todos da família são músicos praticamente, né? Aí tem a Vânia, que vai falar já um pouquinho pra você. E tem o Raimundo. Dati Guita. Dati Guita? Dati. Dati Guita, olha aí. Menina, eu não sabia que eles são os 3 irmãos, tá? É à toa que eles são dos manos, né? Agora vamos falar um pouquinho com a Vânia. Agora vamos falar com a mulher, né? Porque aqui a mulher tá arrasando. Olha a roupa da mulher, presta atenção. Filma ela dos pés à cabeça, porque a bicha tá top, tá? Uma mulher bonita como eu. É de se jogar fora. Mano, não. Essa daqui, só vejo nos vídeos dela lá na Malhação. Ela é marombeira raiz, não é Nutella. Ela é marombeira raiz. Eu até fico incentivada, sabe? Eu vou lá fazer uma academia, né? Mas eu chego lá, mano, eu desisto. Não é assim não, né? Faz da jeito não. Tem que ter força, tem que ter vontade, senão desiste mesmo. A Vânia canta desde os 14 ou dos 12? 12. Foi a 84. Os 12 anos. Ela canta escondido por aí, ó. Quando vocês viram ela pela embreada por aí, ó. Quando ela teve o filho dela, eu lembro que ela levava a filha dela no bebê conforto, gente, pra cantar. É gostar do que faz, né? Que é gostar do que faz. Fala um pouquinho, Vânia, da tua história aí. Olha só, eu comecei aos 12 anos, né? E o que me incentivou mais ainda a continuar foi a terceira geração. Primeira banda que eu cantei. E só de familiares, só parente. E aí teve uma época que eu parei, né? E agora eu voltei de novo. E graças a Deus essa volta tá dando muito sucesso pra gente. Porque foram eu, 3 irmãos, né? E aí nós vamos fazer uma tentativa juntos, vamos ver se a gente dá certo. E foi quando a gente deu mais do que certo. Deu mais do que certo. Tá dando mais do que certo. Tem fé em Deus que vai dar mais ainda, né? Olha, eu tenho orgulho de falar porque a terceira geração é da família Neves, né? E ela participou da banda, que era só da família. E ela também faz parte, né? Parte da e família. ela cantava lá, mano, era top. Eu lembro até hoje da música, tá? Lembra? Lembro da música. As coreografias ali, todo mundo dançando. Mas ela, olha, ela arrasa, a voz dela é top. Vocês vão ver aí o show daqui a pouquinho, não é não, Vânia? É verdade. Então a gente fica feliz de vocês estarem aqui com a gente também, tá? Fazendo toda essa entrevista, para que as pessoas conheçam mais ainda, né? A nossa biografia. Então a gente fica feliz por isso e só sucesso. Contrata o povo aí.
daqui. Com certeza. Tá? Me pegou na surpresa, porque ele é irmão da Vânia. E eu falei assim, Vânia, quem é esse daí que tá do teu lado hoje à tarde, não foi? Foi mesmo. Ela também é meu irmão. E eu não conhecia, gente, porque eu conheço a família inteira deles. Mas ele eu não lembrava, sinceramente. Dá a seguir. Vai. Pra que isso? Você que vai curar teu mal. Que mal? Mal de Alzheimer. Eu tô com Alzheimer. E aí, como é que tá sendo a tua expectativa pro DVD, né? Pois é, rapaz, é o nosso primeiro DVD, na verdade, né? E o importante de tudo é o trabalho que a gente vem fazendo, né? Graças a Deus, família toda, os amigos todos vêm comparecendo também. A expectativa é muito grande pra gente. Isso é muito bom pra gente também. Nunca a gente gravou um DVD, primeira vez. Até então é só aquele vídeo caseiro mesmo ali, né? No show. Mas esse daqui é muito importante. O importante de tudo também é estar perto de vocês, com toda a família, com todos os amigos, e a gente poder curtir legal, fazer um som legal pro pessoal. É algo profissional agora, né? Exatamente. Porque vocês já estão no topo do profissional, né? Exatamente. A gente tá lotada todos os finais de semana. Eu sigo vocês, vejo vocês lá. Então, assim, gente, já como é que vai ser? Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês. Vamos lá! Bora receber a gente com essa alegria assim, todo mundo com a mãozinha assim pra gente. Passando energia positiva. Agora pra cima aí. Bora, galera, vamos fazer a mãozinha assim, bem juntinho. Só quem tá feliz é o Vitória! Que felicidade. Bora, juntinho! Chama na pressão! Jogue a mão aí! Agitação total! Bora! Na palminha! Vem assim! É só uma sentadinha e vai entender. É só uma sentadinha e vai entender. Calma, bebê! Nunca foi amor, sempre foi prazer! Isso pra você, sempre pra você. Mas calma, bebê, tchau, mais sucesso! Vai! Bora cima! Hoje é dia de bagaceira, chamou JT com a sua carinha bebedeira. Hoje é dia de comer, de balançar a rabadinha, de fazer mocida. Chama toda essa alegria, pra dar uma bonitinha. Hoje é quebra de cruzeiro, dia de finalmente. Não é fazer amor, chama o J pra tocar. Hoje é dia do piseiro, dia de fazer amor. Solta um Jota pra tocar, vamos lá, Jota! Pega ela bagaceira, fazer bonita, linda e solteira. Pega ela bagaceira, fazer bonita, linda e solteira. Oi, pega a bagaceira, fazer bonita, linda e solteira. Pega ela bagaceira, fazer bonita, linda e solteira. Olha a emoção! Sobe mais! Gente, só olhou e falou, mano, vamos tentar fazer uma banda, vamos. Eu já cantava desde 11 anos, não vou falar a minha idade porque é 40, amor. E aí, resolvemos fazer, né, essa junção dos irmãos, onde na família tem mais músicos, né? Mas aí nós decidimos fazer essa junção e ele tá, eu tô me segurando, tá bom? Pra passar a força também, porque é muito forte.
E principalmente, gente, quando a gente está aqui, nesse momento, e a gente vê meu pai e minha mãe aqui do lado, vem nos prestigiar. Então não existe um momento mais feliz da nossa vida. Bora lá, Jota. Bora, gente. Desculpa aí. É normal, isso é normal. E para aqui, a nossa esposa estão aqui fez a entrevista, foram nossos convidados, né, Dani? E quem quiser seguir, né, Dani? E no Insta, né, Piranhal, é isso? No YouTube, né? No YouTube, lá no YouTube Piranhal, vocês vão ver todo esse acontecimento, vai estar lá a partir de quando, Lani? Segunda-feira, tá bom? Vocês vão ver a geração de vocês lá no Piranhal. Bora, bora! Só mais uma vez, me apaixonei, esse é teu beijo, galera!
Você é meu par perfeito. Quero ver mais uma. Meu par perfeito. Oh, você é meu par perfeito. Você me chamei, tira minha mão, lá vem eu sorrir, naquele ritmo, fala que não me ama. Olha quem fala mal de mim, vai parecer amigo dele. Fala mal de mim, vai parecer amigo dele. Fica aí com os filhos no braço que tudo bem. Fica aí com os filhos no braço que tudo bem. Pode falar, essa é a verdade. Pode falar, mas só não tem pecinha que tudo bem. O teu amor só me fez sofrer, por isso decidi, não fico mais aqui. Vou procurar alguém que um dia me faça feliz. O teu amor só foi ilusão, pensava que você não tivesse amor por mim. Não foi assim, você só matou meu coração. Vou embora para um lugar, mas vou voltar só agora. Decidi pra voltar. Sem teu amor, sem teu sofrer, é melhor sozinho e uma beca com você. Sem o teu amor, sem teu sofrer. O teu amor só me fez sofrer, por isso decidi, não fico mais aqui. Vou procurar alguém que um dia me faça feliz. Vou procurar. O teu amor só foi ilusão, pensava que você não fizesse amor por mim. Não foi assim legal, você só matou meu coração. Essa voz eu quero. Essa voz eu quero dançar. Nem quero nem saber o que vai rolar. Essa voz que não tem reação, eu só quero te ver no meu coração. Essa voz eu quero dançar. Nem quero nem saber o que vai rolar. Essa voz que não tem reação, eu só quero dizer, onde tem no meu coração. Vou imenso de você, minha gente balança. Você tem um ré, vai deitar sua voz. Vamos comigo, alegria geral. Vou começar a conversação. Leva de dançar sem parar. O rola demais, a moda que dá. Passo aqui, o bagulho nenhum. Branco, preto, amarelo, eu tô desigual. Estamos aqui para fazer seu Quem é que sabe fazer as coisas maravilhosas? Somos poucos, somos 10. 10 irmãos. Ô pai, ô mãe, obrigado por existir. Obrigado por você ser meu pai, tá bom? A salva de palmas pra vocês, a salva de palmas pra vocês. Vocês merecem. Bora! E essa é pra senhora, mãe? Sei eu não avisou. Ela ama essa música. O meu coração. E o meu amor, as madeiras vai ver.
Produção, chega no PC, vejo ela em alteração, maneira animada, sabe se isso já balanço do bolão.